dos momentos mais marcantes da minha vida foi quando eu terminei de escrever meu primeiro livro, em 2017, depois de passar 3 anos nesse processo. No decorrer daquele ano, eu fiz campanha tentando buscar uma publicação para o meu livro, recebi apoio de inúmeras pessoas que seguem me apoiando até hoje, e foi também o ano que eu fui agenciada pela Increase. E aí, em 2018, a gente passou o ano enviando o livro para várias editoras, buscando a tão sonhada publicação tradicional. Que não aconteceu, porque o livro foi recusado por todo mundo. E aí, em 2019, eu realizei meu sonho de uma outra forma. Publiquei o livro de maneira independente na Amazon como e-book. Ele foi muito mais longe do que eu imaginava, e aí, naquele mesmo ano, a Increase me convidou para publicar o livro de maneira tradicional, estreando uma nova faceta da agência. A gente até chegou a fazer esse anúncio, mas o livro estava previsto para março de 2020. Pois é. A publicação nunca aconteceu. Mas aí, ainda em 2020, a Increase começou a mediar o contato com a HarperCollins Brasil. De lá pra cá, a gente publicou Um Salto para o Amor, aquele meu ousado romance. Mas, na verdade, o livro que me apresentou pra editora foi o primeiro que eu escrevi. E que agora, depois de 10 anos de eu tê-lo começado a escrever, vai enfim ganhar um novo capítulo nessa história. No primeiro semestre de 2024, Escrito nas Estrelas vai ser publicado pela Harlequin.